Cumprimento a todos com a paz do Senhor, amém? Abra comigo as suas Bíblias, livro de Salmos, capítulo de número 96, Salmos de número 96. Verso de número 8 e 9. Salmo 96, 8 e 9 diz assim: Tributai ao Senhor a glória que lhe é devida ao seu nome. Trazei a sua oferta e entrai nos seus átrios. Adorai o Senhor na beleza da santidade. Temei diante dele toda a terra. Amém. Podeis tomar assento. Fico feliz pela oportunidade que me fora dada. O irmão Mike me fez o convite já tem um tempinho, e eu estive orando e buscando a Deus, e eu fico muito feliz por valorizar o ministério, por acreditar e dar a oportunidade que lhe é devida. E ainda mais feliz por falar com os ministérios de adoração, de louvor, que, querendo ou não, são responsáveis por boa parte daquilo que Deus tem por propósito durante o culto. Então, de certa forma, é uma responsabilidade imensa a nós, aquilo que Deus tem colocado diante de nós, que é o louvor, que é a adoração. E eu queria falar acerca disso que eu li aqui. O tema, o propósito é todo acerca da oração. Eu tenho certeza que Deus vai usar cada um daqueles que vai falar aqui acerca da oração. E eu quero falar acerca deste assunto. Talvez inicialmente você possa entender que não tenha muito a ver com oração, mas no final você vai ver que está interligado. Vou falar de oração no final, tá bom? O assunto que nós lemos e que nós vamos falar, aquilo que Deus ardeu no meu coração, acerca de algo que tem sido esquecido e deixado de lado, mas que é fundamental para uma vida de ministério, de adoração, de louvor e oração a Deus. Porque não é só ir à frente, não é só ter o microfone, não é só ter o instrumento, que isso vai designar que você está perfeito diante de Deus. Não é uma posição que determina aquilo que realmente é a vontade de Deus. Vai muito mais além. E eu quero realmente que o Espírito Santo venha falar no nosso coração, e vai ser um desafio enorme, porque está cheirando muita comida aqui, está uma bênção de Deus. Mas Deus vai falar no coração de cada um, e vocês vão sair daqui saciados pela graça de Deus. Eu queria falar então sobre algo que é temido, não por pessoas que estão dentro da igreja, mas por ser desvirtuado. Santidade, sem a qual ninguém adorarás a Deus. É um tema importante, você vai ver que está interligado com a oração, porque é um caminho fundamental para você percorrer a santidade, será na oração. E daqui a pouco eu falarei sobre isso. A igreja, o mundo em geral, tem se tornado muito egoísta. E isso tem se levado para dentro das igrejas. A igreja tem se tornado egoísta. A igreja tem pensado somente em si, minha adoração, meu louvor. E prova disso é que às vezes, pessoas, por exemplo, eu digo isso porque eu arranho algum instrumento, então eu vejo isso e eu já vivi isso na minha vida. Às vezes a pessoa está lá, ensaia, toca algum instrumento, aí de repente chega o pastor e fala assim: irmão, Deus está mandando alguém para a igreja, um músico abençoado. Aí a pessoa na cabeça fala: que não toque violão, que não toque violão. Por quê? Porque ele quer tocar, ele não quer que tenha espaço, é algo dele. Às vezes a pessoa canta, louva a Deus, já tem um espaço de muito tempo, aí se chega alguém que vem na tarde da bênção, pega o microfone pela primeira vez, aí solta a voz tipo Thales, e você fica assim: Jesus, não me lembra que não, porque senão vai querer tomar meu lugar no meu espaço. Nós somos cheios de espaço, e nós achamos que isso é o habitual, que isso é o certo.
Mas em meio à nossa caminhada com Cristo, nós devemos entender que caminhar com Cristo é altruísmo, é você viver para o próximo, é você deixar todo esse egoísmo e viver exclusivamente para Deus. Então, quando nós falamos acerca de santidade, é você renunciar a você e viver para alguém, e esse alguém é o próprio Deus. E o salmista está dizendo, é uma oração. O que ele está fazendo é uma oração. Salmo de número 96, ele está orando a Deus, e no meio da oração ele está dizendo como deveria ser o louvor. E é interessante porque nós não falamos de louvor quando nós estamos orando. Nós separamos, falando, olha, louvor é louvor, oração é oração. É por isso que às vezes se torna lindo algumas ministrações de louvores que envolvem oração, que envolvem palavra, para que realmente a pessoa desvirtua. E o Salmo está dizendo que isso é necessário. E a primeira coisa que nós olhamos quando falamos acerca de consagração diante de Deus, de oração diante de Deus, de santidade diante de Deus, é que isso não é uma opção, é uma obrigação. Santificar, orar, consagrar, não é opção, é obrigação. O salmista está dizendo, tributai a Deus o que é devido. O que é tributo? É o que você paga porque você deve. Então a oração, a consagração e a santidade é um dever seu para com Deus. Às vezes nós confundimos e falamos, eu não vou adorar a Deus. Eu não nasci com a capacidade de adorar a Deus. Não existe isso. A adoração ela é obrigatória. Você deve adorar a Deus. O problema está que nós confundimos a adoração com louvor. Um louvor pode se tornar uma adoração, mas a adoração não se limita só ao louvor. É verdade, porque às vezes nós olhamos e falamos, olha, eu não tenho voz boa, então eu não vou louvar. E quando nós olhamos para o salmista, Salmo de número 150, vai dizer, todo ser que tem fôlego, adore ao Senhor? Não. Todo ser que tem fôlego, louve ao Senhor. Por quê? Porque louvor é gratidão. Você louva porque você está feliz pelo que Deus te deu. Você louva porque você está contente com a porta que Deus abriu. Você louva porque você está com um espírito grato. Até as criações louvam a Deus por estarem vivas. Agora, adoração não. Adoração é auto-exclusivo. Adoração é reverência. Adoração é comprometimento. Na benção você louva, mas no vale você adora. Na benção você louva, mas quando você está no problema você adora. Por quê? Porque louvar é dizer a Deus as coisas boas, mas adorar é você dizer, Senhor, está tudo destruído, mas eu ainda tenho reverência de dizer que o Senhor é Deus na minha vida. Isso é adoração. A Bíblia diz que um cego adorou a Cristo, e ele estava cego. E após ele receber a cura, ele louvou a Deus, então ele teve um agradecimento. Talvez você não tenha o espírito e a capacidade e o dom de louvar. Você louva só no seu quarto, só para você e Deus. Isso é algo seu. Agora a adoração não. A adoração ela vai se tornar algo obrigatório na nossa vida. Mas não é porque ela é uma coisa obrigatória, a oração, a adoração a Deus, que eu vou fazer de qualquer maneira. O salmista está dizendo que ela deve ser feita, e a referência é na beleza da tua santidade. A referência é a santidade de Deus. E a santidade de Deus vai refletir as nossas vidas. Nós nos tornaremos santos porque o nosso exemplo de santidade é Deus. Assim como um pai, um filho é o espelho do pai, da mesma forma somos nós com Deus. Sede santo porque eu sou santo. Então a nossa referência de santidade não é o que vem no coração, não é qualquer coisa, é a Bíblia, é Deus. E quando nós estamos em oração, é em oração que Deus vai dizer, olha filho, isso está errado, isso deve ser consertado, isso deve ser mudado na sua vida. A oração então vai ser o caminho percussor para eu entender a vontade de Deus na minha vida. Eu não posso assumir nada diante de Deus se eu não estiver apto a renunciar por Ele.
Então eu não posso simplesmente, na hipocrisia, como foi dito aqui pelo irmão Mike, de você querer ter apenas um lapso de momento com Deus e dizer, ah, tá, domingo, tal hora tem ensaio, aí eu vou, ensaio, louvo o Senhor, e aí durante a semana eu vivo desvairado. Não é assim. Você realmente deve entender que há tudo um propósito, uma vontade, você realmente trazer. Jesus disse a respeito dessas coisas, os judeus eles viviam, foi lei de Deus estipulado no Antigo Testamento acerca do Shabat, do sábado, guardar o dia do Senhor. Às vezes nós olhamos e falamos assim, nossa, eu vou julgar os adventistas, porque eles não fazem nada durante o sábado até o pôr do sol. Eles conseguiram esse ano mudar a data do Enem. O Enem vai ser em 2 domingos, porque eles estavam fazendo o Enem após o sábado, e todo mundo já tinha ido embora, e eles saíam de lá 11 horas da noite, e eles conseguiram mudar. Aí às vezes nós, por não guardarmos o sábado, falamos, nossa, mas eles são ignorantes, eles estão não fazendo nada durante o dia, e Deus aboliu o sábado. Sim, de fato, nós não temos mais isso, mas sabe qual era o propósito de Deus? Sabe qual foi sempre o propósito de Cristo? É ter particularidade com a sua criação. Deus não queria que você tivesse uma segunda-feira para Ele, uma terça-feira para Ele, um sábado para Ele, um domingo para Ele. Ele queria que você tivesse comunhão com Ele. Na agitação do deserto, seria impossível se não fosse designado um único dia. Sabe qual é o nosso dever hoje? Não é ter um dia exclusivo para Deus, porque aí hoje vem a briga dizendo, não, hoje não é mais sábado, é domingo. Eu gosto muito de um rabino judaico, ele diz assim, a excelência do Evangelho de Deus está em você ter pequenos shabat durante todos os dias, durante toda a semana. Ter pequenos encontros com Deus, pequenas experiências com Deus, nem que seja 20 minutos todos os dias. Você chegar e dizer, Senhor, esse tempo é teu. E é você quem faz. Não existe uma cartilha. A oração de Jesus é um modelo de oração. O que é um modelo? Algo que você faz a partir daquilo. Tem tudo no mesmo lugar. Carência, necessidade, o pão nosso de cada dia, adoração por esse teu nome, o teu reino, todo poder e toda glória, santidade, santificai, perdão. É uma oração que tem tudo. Então é um modelo pela qual você pode partir. Às vezes você fala assim, hoje eu não estou com um espírito de eu não quero orar, eu não quero fazer nada. Aí de repente Deus vai lá e te inquieta. Às vezes o fato de você estar diante de Deus, questionando alguma coisa, explicando para Ele o que está acontecendo com a sua vida, é uma oração, é um diálogo. Porque oração é um relacionamento com Deus, e a santidade ela vai fluir através disso na nossa vida. Então é necessário que nós olhemos e falamos, Senhor, qual é o teu modelo para o ministério que eu vou exercer? Porque deve ter um modelo. Nós precisamos entender que não é simplesmente chegar e fazer o que você faz. Tem uma responsabilidade. Eu sempre digo isso a Deus, e Deus me levou para um lado, quando eu tinha terminado a faculdade, aí Deus permitiu que eu fosse lecionar no núcleo de teologia da PUC em Goiânia. E era um campus que a teologia lá é aprovada pelo MEC, então quem dá o cronograma é todo o MEC. E eu tinha matérias que simplesmente inviabilizava todo o evangelho. E aí os alunos chegavam à sala com 30, 40 alunos, e eu dizia, olha, hoje nós vamos estudar sobre tal assunto. Meu coração ardia. Porque tinha uma matéria que a gente lecionava que era sobre a credibilidade do Novo Testamento. Aí o MEC dava toda a cartilha, o reitor sentava com você, o Dr. Jorge falava assim, Enéas, você durante 3 meses deve mostrar arqueologicamente, historicamente, cientificamente que o Novo Testamento é uma furada. Durante 3 meses você tem que destruir o Novo Testamento. Mostra para eles que não existe isso, que isso é invenção do pós-modernismo. Aí durante os outros 3 meses você rebate a sua tese e fala que eles estavam errados, que realmente existe credibilidade no Novo Testamento. Aí eu ia falar, o cronograma era 3 meses, e todo dia quando eu saía, antes de sair de casa, eu dizia, Senhor, não permita que eu seja instrumento para alguém perder a fé. Mesmo que eu esteja dizendo isso. Aí eu chegava para dar a minha aula, eu dava a minha aula, mas eu deixava claro naquilo que eu acreditava. Eu era um professor 100% tendencioso.
Não existia livre-arbítrio para mim. Eu era muito predestinado para aquilo que eu acreditava. Eu dizia, não, eu não vou, eu posso até estar falando, mas eu vou dizer a minha convicção. Olha, eu acredito nisso, nisso e nisso. Por que eu estou dizendo isso? Porque quem está aqui na frente é espelho de quem está lá. Muitas das vezes a pessoa está aqui adorando a Deus e o outro está lá dizendo, engraçado, eu sou vizinho dela, por que só está adorando aqui? Durante o dia na casa é outra coisa que se ouve. É engraçado, aquele pastor está pregando, mas eu vejo a maneira com que ele trata a esposa dele, os filhos dele, não é daquela forma. A melhor maneira de você evangelizar, de você ser reino de Deus aqui na terra, é o reino de Deus transpadecer você. Então, se você vai exercer um ministério aqui na frente, que você seja luz, para que através de você, Cristo alcance aqueles que estão lá. E essa reação só virá nas nossas vidas se nós realmente formos e estivermos em oração, em consagração e em santidade com Deus. E a santidade, ela vai fazer tudo aquilo se renunciar da nossa vida. E como eu disse, o louvor, ele é voluntário, mas a adoração, ela é obrigatória. Você deve exercer a Deus. Mas eu acho interessante algumas questões sobre o louvor na Bíblia. E eu queria abrir um parêntese aqui para falar acerca do louvor. E não são palavras minhas, eu ouvi ainda hoje, antes de sair de casa, do reverendo Hernandes Dias Lopes. E ele fala acerca de 4 princípios do louvor e eu queria dividi-los com vocês. O louvor bíblico, ele tem origem, é totalmente divino. Nasce no coração de Deus e Deus coloca na boca daquele que vai adorar a Deus. Por que isso é principal? Por que isso é importante? Porque o que tem de louvores dentro das igrejas que glorificam ao homem, que glorificam ao ego, que glorificam ao dinheiro e que Deus é deixado de lado. Por que eu amo estar aqui? Eu tenho vários outros. Às vezes os irmãos até veem e falam assim, tu é da minha igreja? Eu falo, irmão, eu tenho outro pastor. Meu pai é pastor e eu sou compastor da igreja do meu pai. Mas lá coincide alguns dias de não terem reuniões lá e os dias que não está lá eu estou aqui. Porque eu realmente me sinto bem com a adoração que é feita aqui. Isso eu falo não é porque eu estou diante de vocês, porque eu já falei fora de vocês. Mas é porque às vezes você está em determinados lugares que você entra e aquilo você vê que não é uma verdade. Eu estive ministrando domingo passado numa congregação do meu pai no São Lourenço, eu achei interessante. Foi um momento de louvor, foram 20 minutos e o céu desceu naquele lugar. Foi uma ministração tremenda. Hinos simples, hinos bíblicos mais simples. Aí quando terminou eu fui falar com o líder do louvor e ele conversando, querendo ir na sede, aquela coisa toda. E ele falou, olha pastor, nós almoça, arruma, vem para a igreja. Os jovens que vai cantar no grupo de louvor chegam na igreja 3 horas da tarde. Então a gente vai para o joelho e ora até o momento da gente pegar o microfone para poder adorar a Deus. Porque nós acreditamos que o louvor que sai da nossa Bíblia, da nossa boca, vai transformar a vida daqueles que ouvem. Eu achei aquilo interessante, por quê? Porque é algo que eles falam e falam, não é só cantar, não é só tocar, eu estou fazendo algo, eu sou parte do reino de Deus, eu não sou só mais uma membria, eu não sou só mais alguém lá na igreja, porque quando a igreja é pequena é fácil você notar a pessoa, aí quando Deus te coloca num campo maior, às vezes fica inviável você perceber que determinado irmão faltou. Então você não precisa ficar e falar, hoje existem momentos que a gente fala assim, não, hoje eu quero ficar invisível lá na igreja. Aí você senta no banco, a primeira pessoa que o pastor vê para dar oportunidade é você. Aí fala, mas senhor, eu quero ficar. Aí você fala, não, não vou. Eu já tive vários nãos da minha vida. Eu fui num determinado lugar, falei, senhor, hoje eu só quero visitar. Aí eu cheguei no lugar, sentei, fiquei lá quietinho no banco. Aí o irmão me viu e falou assim, o irmão que está nos visitando está com oportunidade. Eu falei, garganta tá ruim, quer não. Aí deixei, passei, aí era troca de coordenadores. E aconteceu que trocou de coordenador, o coordenador que veio dirigir o culto olhou para mim, o irmão ali está com a oportunidade. Aí eu falei, não, hoje não, obrigado. O Espírito Santo, você vai falar? Eu falei, não quero falar. Aí quando é fé, chega um diácono do meu lado, fala que eu estava de terno, chega um diácono do meu lado e fala assim,
Irmão, pelo amor de Deus, o pastor está te chamando lá na sala dos pastores lá, o senhor pode ir? Eu falei, posso. A hora que eu chego lá, o pastor, olha, eu não posso ficar para a palavra, o pregador não veio, eu preciso de alguém para pregar, e eu acho que você prega, porque o Espírito Santo está falando que você prega e diz que você vai pregar. Você pode pregar? Eu achei aquilo inusitado, eu falei, eu quase gaguejei para falar que não podia, que eu era gago, inventar alguma desculpa, mas tem dias que a gente quer ficar invisível e Deus está lá, botando um lustre e dizendo, ei, não é assim. O reino é meu, a vontade é minha. Tem dias que você não quer cantar, tem dias que você não quer fazer nada. Você fica lá, moído, guardado, e fala, Senhor, hoje eu estou quieto, não quero nada. Mês de novembro, até comentei isso ontem, mês de novembro eu estava na minha casa, eu estava vivenciando muitas coisas ruins na minha vida. Aí eu fui resolver um problema no centro, eu cheguei em casa, entrei para o quarto, fechei a porta, fiquei lá, falei, hoje eu não vou falar com ninguém, eu não vou orar, não quero saber de nada, não adianta. Aí Deus mandou uma irmã lá na casa dos meus pais, que vive de oração. E aí eu também fui mal educado, não saí para cumprimentar, não fiz nada. Fiquei lá, fingi de invisível. Eu falei, vou fingir que eu estou dormindo, porque eu não quero ouvir Deus, eu não quero falar com Deus, eu não quero nada com Deus. Hoje. Aí quando eu bato na porta do meu quarto, aí eu fui levantar para ver se era minha mãe que educadamente ia me dar aquele olhar raivoso, assim, tipo, vai agora e eu quebro suas pernas depois. Aí eu fui com medo, né? A hora que eu abri a porta, era a irmã. Ela nem pediu para ninguém, já bateu direto na porta do quarto. E eu não tinha feito barulho nenhum para designar que eu estava ali. E a hora que eu abri a porta do quarto, eu já olhei assim para ela, ela já estava com uns batatão de olho desse jeito assim para mim, apontou o dedo no meu nariz e disse, assim diz o Senhor. E revelou tudo o que precisava ser revelado. Porque eu estava desesperado, fugindo, falando, o Senhor não cuida de mim. E Ele designou tudo o que precisava ser designado. O que eu estou querendo dizer é que você é um instrumento. Você é um instrumento na mão de alguém que está executando um serviço. Então o trabalho não é seu. O trabalho é de Deus, você é o instrumento. Aquilo que Deus colocar você para fazer, você vai e executa. O líder de louvor disse que eu vou ter um solo, eu não tenho voz para ter solo. Ei, é o Espírito Santo inquietando e dizendo, acredito nele, capacita. O pastor me deu a oportunidade para pregar tal dia, mas eu não tenho oratória. Se você nunca começar, então você nunca vai ser um pregador. Sempre tem que ter a primeira vez. A minha primeira mensagem eu preguei para o meu pé. Porque eu tinha tanta vergonha, a igreja estava cheia e eu preguei olhando. Eu lembro até hoje os nós, as voltas que o cadastro fazia no tênis, tudinho. Tremia muito. Aí eu suei igual tampa de marmita. Aí a hora que terminei, eu fui lá no banheiro me lavar. Eu estou lá me lavando e a secretaria fazia divisa com o banheiro. Aí eu ouvi a irmã, que era tesoureira, falar, isso aí é fogo de palha. Não vai mais umas 2 vezes, para de pregar. Eu fiquei tão triste. Aí eu saí de lá, abatido. Tem razão. Acho que foi pressão do meu pai, porque meu pai é uma pessoa abençoada. Eu sempre digo isso. Foi dito aqui na campanha da maldição. Cuidado com aquilo que você fala com os seus filhos. Muitas das vezes você olha, esse menino é danadinho, esse menino é perverso, ele é burro, viu? Não sabe nem nada, parece uma porta. Pode ser que você esteja desenvolvendo uma natureza nele que venha a ser como isso. Tem um pastor, e ele é colega de algumas pessoas, e ele olha para o filho dele chama Gabriel. Hoje ele deve já estar com seus 7 anos, mas quando eu o conheci, o Gabriel tinha 4 anos. E com 5 anos de idade ele olhava para o Gabriel e dizia assim, gostosão, maravilhoso, esse é homem de verdade. Aí eu falei, por que você fica falando isso para um menino de 5 anos? Para ele entender que ele é macho, que ele é homem, ele vai crescer com isso na cabeça de que ele é homem de verdade. Hoje o menino está com 9 anos. Mas o que eu vejo é justamente isso. E uma visita lá em casa, e meu pai me chamava os meninos tudinho. Esse aqui é o João Batista, o João Batista é estudioso, tira nota alta na escola, professor não reclama dele, João Batista é uma benção. O Isaac está aqui, o Isaac, pensa no menino que tudo que você precisar faz. Ele olhava para mim, agora esse aqui vai ser pastor. Aí batia a mão na minha cabeça assim, pensa num rapaz que vai ser pastor, esse aqui vai... Eu falava, não quero ser pastor não, quero ser advogado. Eu vou ser advogado. Aí meu pai, não, você vai ser pastor. Aí eu fui prestar vestibular, eu prestei vestibular para nutricionista, eu digo que seria a maior ironia do destino, porque eu seria o primeiro nutricionista gordo que gosta de comer. Eu não ia, sabe aquele ponto de referência? Eu tenho uma cliente, ela é dona de uma marca em Goiânia, chama Bolos Fitness.
O bolo dela é para emagrecimento, mas pensa numa pessoa gorda. Eu falo, como que ela consegue vender o produto? É tipo eu chegar e oferecer Herbalife para vocês, não vai funcionar. Aí eu falava assim, eu prestei para nutricionista, não passei. Aí prestei para mais um monte de coisa, não passei. Aí Deus chamando, pastor, você vai ser pastor. Eu não quero ser pastor. Olha, eu acompanhei porque às vezes é fácil você falar, não, eu quero ser pastor. Quando você tem referência, um pastor de uma igreja enorme, que tem todos aos seus pés, que vive uma vida boa. A gente não viveu isso. E eu falo isso porque tem familiares meus aqui e sabe a dificuldade que foi crescer no lar que eu cresci. Eu falava, eu não quero ser pastor. Aí Deus falou assim, não, abriu todas as portas para mim ser teólogo. Deu a faculdade de teologia. Aí eu falava, não, eu vou ser professor de teologia, eu não vou ser pastor. Aí de repente, bate na minha porta, literalmente a pessoa vem e fala assim, olha, Deus me mandou aqui para mim te fazer uma pergunta. Você quer pastorear uma igreja? Aí eu tipo assim, fiquei sem resposta, né? Aí aquele momento que o Espírito Santo toma a sua língua e você dá uma resposta que depois se arrepende. Eu falei assim, quero. Aí a hora que ele foi embora, eu falei, o que eu falei? Eu só não mudei de ideia porque eu sou a pessoa mais tímida desse mundo. Eu fiquei com medo de falar, eu não quero não, inventar uma desculpa. Aí eu fui, fiquei 2 anos pastoreando lá. E Deus fez coisas grandiosas. Aí quando eu saí de lá, Deus me levou para pastorear mais 2 anos em outro lugar. Deus também fez coisas grandiosas. Aí hoje quando eu vejo, aí meu pai olha assim para mim, e às vezes ele chega e fala assim, olha, Deus vai te dar isso na sua vida. Aí eu falo assim, pai, isso é meio improvável. Você ainda vai duvidar da minha palavra? Eu disse que você ia ser pastor, o que você é hoje? Eu falei, não, pai, então vai acontecer. Mas porque é algo que ele falava constantemente e veio acontecer. Nós, como ferramentas, não podemos estar desfocadas, perdidas. Entenda no reino de Deus, através da oração, qual é o seu papel, o que eu vou fazer. Não é menosprezo nenhum você ser diácono. É uma honra dentro da igreja, porque diaconia é servir. Você pode ser o pastor mais alto. Se você não for um diácono, se você não servir a ninguém, você não é nada. Você pode ser o melhor ministro de louvor, ter a melhor voz. Se você não servir, você não presta para mais nada. Agora tem gente que simplesmente está aqui dentro e fala assim, não, eu mover o banco de lugar? Deixa aí, não é minha função fazer isso. Não é minha função pegar um copo de água para o pregador, não é minha função ajudar. Você tem funções dentro do reino de Deus, mas a principal é você ser um em todos. É você estar unido em todos eles e saber ajudar. Não vai adiantar nada se você estiver fora daquilo que Deus te colocou. E como é que eu vou saber aonde Deus me colocou? Através da oração. Ore, busque a Deus. Eu fui fazer um serviço em Goiânia e aí precisava trocar um extintor de lugar e tinha uma coluna de concreto. Eu fiquei 40 minutos tentando furar a coluna de concreto para botar um parafuso. Aí eu desisti, eu fiquei bravo com o Isaac, eu falei, Isaac, me empresta o carro aí, meu irmão. Aí eu fui na primeira ferragem e da adoração e da santidade a Deus. Só pode adorar a Deus aqueles que realmente nascem do Espírito de Deus. É impossível você adorar a Deus se você não nasceu do Espírito de Deus. Quando Jesus chega para a mulher samaritana, que ele oferece uma água para ela, a Bíblia diz que após ela ter aquela experiência com Cristo, ela abandona o cântaro e vai pregar o Evangelho. Ela vai anunciar o Evangelho. Ela teve uma experiência com Deus. Ela nasceu de Deus. O nascimento de Cristo é o que vai dizer e relatar todas as coisas. Toda a sua adoração, ela deve fluir do Espírito Santo e para o Espírito Santo. É Ele quem vai guiar todas as coisas. Ore a Deus para que o Espírito Santo conduza a sua vida para o melhor. Porque muitas das vezes você está travado, Deus não está te usando da maneira que você queria ser usado, porque tem coisas impedindo a sua vida. Se você ler esse salmo, o contexto dele, se você ler o contexto do Salmo 26, você vai ver, entrem na presença de Deus para o adorar com vestes santas. É só um pretexto que o salmista diz, sabe por quê? Porque o foco do seu culto deve ser Deus, e não seu corpo, não seu egoísmo, não seu conhecimento. Por que tem pessoas que têm oratórias lindas, maravilhosas, mas que são vazias de si? Porque o culto que ele está prestando é o conhecimento dele. Porque pessoas que têm vozes maravilhosas, encantadoras,
mas que não vão tão longe, porque não se postam vestuariamente bem. O culto, o corpo dela é o culto dela. Não há um modelo para que vestir, não há um modelo para que você ser. O modelo é a palavra de Deus e o Espírito Santo. Sabe qual é a oração que eu faço todos os dias? Não permita ninguém entrar na minha vida que seja para destruir. Eu aprendi essa oração desde pequeno? Sim. Fazia ela desde pequeno? Não, eu tive que apanhar para fazer. Então deve ter uns 3, 4 meses que eu faço ela. Fala, Senhor, não permita ninguém entrar na minha vida para destruir. Aí às vezes aquele amigo de infância vai se distanciando. Às vezes aquelas coisas que você gosta de ouvir, às vezes aquelas coisas que você gosta de estar ali diante do dia. Eu seria hipócrita de chegar aqui para vocês e dizer, olha, não coloque diante dos seus ouvidos músicas seculares. Eu seria hipócrita, porque desde pequeno que eu componho. E eu tenho músicas gravadas por Leonardo, tenho músicas gravadas por Santorini, todas feitas com sentimento, todas poderiam ser cantadas por qualquer cristão. Hoje eu não faço mais nenhuma. Por quê? Porque o Espírito Santo diz que a minha voz e o meu dom não é para glorificar o sentimento, que o meu culto deve ser dado a Deus e não aos meus sentimentos. Tem coisas que às vezes você olha, Paulo está dizendo, olha, você pode, tudo você pode fazer, mas você deve analisar aquilo que é lícito ou não. Com nós, aqui na igreja, prevalece o conselho de mãe. Minha mãe era uma pessoa muito boa. E aí assim, dava final de semana, a gente queria ir para a casa da avó. Porque na casa da avó era top. Minha avó era top. Ela ainda é. E a gente queria ir para a casa da minha avó. Aí a gente chegava e falava assim, mãe, sexta-feira a gente pode ir para minha avó? Aí era na segunda. Se vocês se comportarem, pode. Aí, misericórdia. Lavava roupa, lavava vasilha, passava pano na casa, tirava nota boa, aquela coisa linda, maravilhosa. Chegava na sexta-feira, se arrumava todo. Mãe, pode ir para minha avó? Não. A gente se sentia explorado, enganado, porque ela disse que poderia, e aí mudou de ideia. Ela só queria o trabalho escravo. Aí eu falava, por que não? Por que não? Ah, mas os meus primos vão para lá. Mas você não é seus primos. Vocês são vocês e vocês não vão. Às vezes tinha evento de escola, a gente chegava e falava, ah, mas todo mundo vai. E ela olhava e falava, mas você não é todo mundo. Você pode chegar diante de Deus e falar, ah, mas aquele irmão está fazendo isso, isso e isso, aquela irmã está usando isso, isso e isso, e Deus e o Espírito Santo vai dizer, mas você não é todo mundo. Cada um tem um grau de santidade, comunhão e intimidade com Deus. Entenda isso, o que Deus pediu para você é seu, guarde e faça, execute. Fuja daquele padrão de ser igual a todo mundo. Seja igual à Bíblia, o que a Bíblia está dizendo você deve ser. Seja centralizado e estruturado na palavra de Deus. Tenha um relacionamento de oração com Deus. E oração é relacionamento com Deus. Infelizmente, tem muita gente, eu já estou encerrando, tem muita gente que são superficiais. Lembra quando Deus usou, eu falo lembra na forma de pensar, pelo Espírito, porque você não era vivo na época. Quando Deus usou o profeta Ezequiel para falar sobre os rios que vertia do templo, aí disse que a água batia no tornozelo. Tem muita gente que está dentro da casa de Deus, com águas batendo no tornozelo, e está super satisfeito. Está perfeito, eu já experimentei a presença de Deus. Mas sabe o que Deus me levou a refletir? A presença de Deus não é o mais importante. O que mais importa é a comunhão com Deus. Jesus Cristo estava na casa de Simão. Simão tinha a presença do Cristo dentro da casa, mas isso não mudou nada na vida dele. Mas uma pecadora teve comunhão com ele e mudou tudo na vida dela. O que importa não é a presença, o que importa é a comunhão. Você pode viver anos na presença de Deus e não se permitir ser mudado. Mateus capítulo de número 25 diz isso. Apartai-vos de mim porque eu nunca te conheci. Mesmo você dizendo que profetizou, que cantou, que gritou no meu nome. Então não é a presença. É a comunhão diante da presença. É você dizer, o Senhor é bem-vindo. Eu quero mais. Eu não quero experimentar só essas coisas superficiais. Eu não quero viver só essa coisa rasa.
Eu experimentei falar em línguas, agora pronto, eu sou o santo, o Enoque de Deus, eu vou até ser arrebatado para o céu. Viva experiências novas com Deus todos os dias, através da oração. Busque a Deus, busque, Senhor, eu quero ser melhor, Senhor, me capacita mais, Senhor, me leva para coisas maiores. Quando eu comecei a pregar, eu ganhei um livrinho de esboço, 100 esboços para você pregar. E aí pensa numa pessoa que parecia um papagaio. Eu olhava o esboço e eu pregava exatamente o que o camarada tinha dito para pregar. Aí teve um dia que eu fui chamado para pregar. Aí Deus falou assim, hoje eu vou te surpreender. Aí me chamou para pregar e aí deu o tema. Eu fui no livro, não tinha um bendito do tema no livro. Eu me desesperei, eu falei, como que eu vou pregar se não tem um tema? Aí Deus falou no meu coração e falou assim, por que você não pede algo novo? Não, eu não tenho conhecimento, eu não tenho sabedoria, Deus, eu quero pregar, mas eu não sei o que eu vou pregar. Aí Deus olhou e falou assim no meu coração, da fonte que ele buscou, você pode buscar. Agora você que decide se você quer ir num balde de água pegar água, ou se você quer ir na fonte pegar água. Eu falei, Senhor, eu quero ir na fonte. Ele falou, então eu vou te dar. Eu falei, então já que o Senhor vai me dar, eu vou ser ousado. O Senhor deu 100 esboços para esse autor, eu quero que o Senhor me dê 1000. Eu fiz um desafio de fé que nem eu acreditava. E é tão lindo, é tão lindo, é tão lindo. Porque às vezes quando eu estou lá em casa que eu vou mexer nas minhas bagunças, são pilhas de folhas, deve ter em torno de uns 5.000 esboços. Diferente. Aí hoje, quando eu vejo aquilo, o Espírito Santo, eu deixo lá na prateleira, porque toda vez que eu olho, o Espírito Santo olha e fala assim, eu não disse que da fonte era melhor? Talvez você está buscando inspiração em pessoas, eu quero cantar igual aquela pessoa. E Deus está dizendo, é eu que sou a fonte. Eu que sou a unção que está nele, não é ele. É eu que quero te capacitar. Aí Deus me levou em visão para um lugar, um lago imenso, onde tinha muitas pessoas com os seus pés dentro da água, balançando, balançando. E eu falei, Senhor, o que são isso? E ele disse, essa é a igreja. Tudo que você está vendo aqui em volta é a igreja. E eu falei, e o que são esses rios? O que são essas águas? E ele disse, essas águas é a intimidade comigo. Você está vendo que tem gente que está ali com os joelhos dentro d'água? Você está vendo que tem gente que está só com os pés dentro d'água? Eu falei, estou vendo. Por que eles não entram? Aí Deus falou no meu coração, porque eles estão felizes. Olha o sorriso no rosto deles. Eles estavam sorrindo, brilhando, porque estavam com o pé dentro da água, dentro da intimidade com Deus. Aí eu falei, Senhor, eu não quero só meus pés. Se eu quiser, eu posso mergulhar? Aí Deus olhou para mim e falou assim, sim, se você quiser, você pode mergulhar. Eu falei, mas eu não sei nadar. E aí ele botou a mão no meu ombro e disse, mas na minha intimidade ninguém morre, só vive. E aí eu lembro que eu mergulhei. E eu comecei a viver coisas extraordinárias no meu ministério. Deus me levou a lugares que eu não imaginei que eu ia. Deus me fez passar por situações que eu não imaginei que eu fosse passar. O que eu estou dizendo aqui é que através da oração diária com Deus, Deus vai dizer, é isso que eu tenho para a sua vida, é isso que eu quero para você. É isso que está, Senhor, a minha voz já está embargada, eu não consigo louvar. Ei, eu te restauro a sua voz. Eu mudo o seu jeito de viver. O meu maior sonho é aprender a tocar, mas eu não sei tocar. Deus te capacita. Deus faz coisas extraordinárias. Deus muda a história das pessoas. Ele faz aquilo que Ele quer fazer. É independente daquilo que você crê ou acredita. Eu devo já ter dito isso aqui uma vez e volto a dizer. Com 7 anos de idade eu fui diagnosticado com dislexia. E a psicóloga disse que eu não poderia exercer nada que exercesse função múltipla. Dirigir carro, tocar qualquer tipo de instrumento. E por um bom tempo eu acreditei que eu realmente não podia fazer isso. Aí um dia Deus me deu um louvor. Mas o louvor foi tão lindo que Ele me deu, que eu fiquei com ciúme. Eu falei, eu não quero que ninguém toque para mim. O Senhor me deu, agora eu quero tocar esse louvor. Aí eu cheguei para o meu irmão e falei assim, João Batista, quais são as notas? Ele falou, eu vou desenhar num caderno para você. Aí eu desenhou Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e Si. E como fazia a posição dos dedos. Aí eu fui. Eu devo ter ficado quase uma semana. Eu enjoei o ouvido da minha mãe. Porque eu cantava uma frase e tentava encaixar naquela nota. Não dava, fui fazendo todas as notas. Uma semana depois eu sabia tocar o meu hino. Resultado,
com o praticar do meu hino, eu conseguia tocar outras canções. Aí eu comecei a tocar na igreja, aí eu comecei a louvar a Deus. Eu vi a forma com que Deus trabalha. Limitado sou eu e você. A graça de Deus não é limitada, ela faz o que quiser na sua vida. Limitados somos nós que achamos que Deus só vai usar pessoas grandes, que Deus só vai usar pessoas que têm voz bonita. Deus faz o que Ele quiser. Deus usa quem Ele quiser, da forma com que Ele quiser. Que bom que eu e você somos instrumentos de Deus na mão de Deus. Que bom que Ele está aqui colocando você, para você entender que uma vida diária de oração com Ele vai mudar todas as coisas na sua vida. Não interpele. Vocês poderiam estar fazendo qualquer coisa, porque hoje é sexta. Mas vocês estão aqui, vocês são diferentes. Vocês estão escolhendo estar na presença de Deus, e isso é diferente para aquilo que vai exercer diante de vocês. Para o ministério que Deus vai exercer diante de vocês. Se coloque de pé, porque eu quero fazer uma oração com vocês. Uma oração diferenciada daquilo que Deus tem colocado no meu coração. Porque Deus trouxe e permitiu que pessoas viessem aqui, só pessoas que estão predispostas para o ministério de Deus. E talvez você olhe e fale assim: Senhor, mas eu sou tão pequeno, eu sou tão simples, eu não consigo visualizar as coisas grandes na minha vida. Eu sou tão tímido, eu não consigo ver nada do que Deus pode fazer na minha vida. Eu não consigo falar, eu não consigo fluir, eu não consigo pregar, eu queria ser melhor. Mas Deus tem os seus propósitos. Deus vai usar vocês grandiosamente naquilo que vocês estão dispostos a fazer por Ele. Deus vai usar a boca de vocês para fazer aquilo que é da vontade dEle. Através do louvor de vocês, através das ministrações de vocês, o reino de Deus será exaltado, o reino de Deus será glorificado, mas vai muito mais além do que isso. Porque Deus vai consagrar e ungir a voz de vocês de tal maneira, as mãos de vocês de tal maneira, mas ai daqueles que tentaram olhar para trás e dizer: Senhor, eu não suporto, porque está pesado, porque a santidade requer renúncia. Mas para aqueles que prevalecer, para aqueles que dizer nessa noite: Senhor, eis-me aqui, Deus vai derramar uma unção tão grande sobre a tua vida, mas tão grande sobre o teu ministério, que Ele vai usar a sua boca para curar, Ele vai usar a sua boca para trazer vida, Ele vai usar a sua boca para salvar, Ele vai usar a sua boca para restaurar, porque Ele usa da maneira com que Ele quer. Ele faz do que Ele quer. Vale a pena cada detalhe na presença dEle. É grande, é sofrido, é espinhoso o caminho, mas deixa eu te dizer algo que Ele tem me feito ver todos os dias. Todos os santos dias, quando eu acordo e que eu olho no espelho, eu agradeço a Deus e digo: Senhor, obrigado por ter me usado na noite anterior. E Deus sempre diz a mim: filho, ainda é pouco o que eu tenho para ti. Pai, diante de ti está a tua igreja, Senhor. Diante de ti tem pessoas com ministérios, ó Pai, parados, travados, com medo, com incerteza, com incapacidades, com indisposições, achando que Deus usa todos menos eles. Mas sobre eles nessa noite vem a unção de Deus. Sobre eles nessa noite o céu se abre. Sobre eles nessa noite o Espírito de Deus capacita. Porque dele é o dom, para ele é o dom. Abra a tua boca e louva a Ele, glorifica a Ele, canta a Ele, do jeito dele, da forma dele, da maneira dele, para Ele, porque toda a glória é dele, é dele, é dele, é dele. Vem, Senhor, vem, Senhor, vem, Senhor, transforma, muda as nossas vidas nessa noite, ó Pai. Eu creio no teu agir, eu creio no teu falar, Senhor. Transforma esse ministério pelo poder da tua palavra. Espírito Santo de Deus, vem, Espírito Santo de Deus, faz, Senhor. Leva, Pai, cura, Deus, transforma, Deus, ministérios mortos, falidos, hoje, Deus, restaura. Decanta na bachura e canta na baraia.
pensastes que as promessas morrestes na sua vida, promessas antigas de que te levaria a lugares que nunca foste. Minhas promessas não morrem, minhas promessas não acabam. Ah, canta labachuri, canta labachuri, anda labalais. Não existe detalhes para aqueles que Deus tem colocado. Ele faz da forma com que Ele quer. Ele não esqueceu de nenhuma promessa. Ele não esqueceu de nenhuma promessa. De canta lá, canto e abaixuri, canta lá, manais. Não há nada melhor a que se comparar a esperança viva, tua presença. Santo Espírito, és bem